E esse passarinho que agora entra no meu quarto todos os dias. Até cantar ele canta. Alguém sabe o nome desse pássaro e o porquê ele faz isso? E pra quem ficou curioso em saber quem é o pássaro do vídeo, é esse camarada aqui, ó, bonitão, conhecido como Cambacica e carinhosamente conhecido em algumas regiões como Cibite ou Cagacebo, é isso mesmo. Basicamente, rapaziada, esse comportamento mostra que ele provavelmente tem uma fêmea por perto ou tem um ninho por perto. Por quê? Ele só fica assim, indo brigar no espelho, quando está dentro da temporada de reprodução, tá? Ele realmente, dentro da temporada de reprodução, fica um pouco mais agressivo, tá? E se provavelmente ele ainda não tem uma fêmea e ainda não tem um ninho por perto, ele quer dominar este território, tá? Só que, como o pássaro não tem noção que aquilo ali é um espelho, não representa ameaça nenhuma para o território dele, ele constantemente fica voltando ali para tentar meio que espantar esse possível invasor do seu território.